When I come around, got the whole thing wobbin'. Wop, wop, wobbin'. Wop, wop, wobbin'. When I come Francis da pizza. Não, eu levei logo um headshot. Era óbvio. É o plebe, tá com a Deagle, não sabe o que está a fazer. Olha, vai reviver o amigo, eu não acredito. Bye bye. Já, yeah, claro, com uma fera torna. Vai para esse reto, espera. A web, é. Não. Ai, ai. Ei, meu Deus, essa gira do caralho, mano. Isso.